O bom de guerra voltou e você não pode ficar de fora. Garanta já seu PS4 com God of War na Centauro Games. Links na descrição. O vídeo a seguir é uma paródia de humor. Leva a sério não. Você já aguardou no elevador 61 anos até o lançamento. Agora prepare-se para aguardar mais 70 horas de atualização. Para descobrir que você é um androide e que seres humanos têm preconceito, te tratam mal e te problematizam de uma forma tão realista que até parece o que acontece nas redes sociais hoje em dia. E aí vai sobrar pra você consertar as cagadas que eles mesmos fizeram. Em um game com escolhas tão difíceis que você terá uma crise de pânico e sua cabeça vai travar na hora de tomar as decisões com tempo limite, levando sempre ao pior final e te fazendo se arrepender em toda a escolha. Boa sorte pra dormir com isso agora, meu chapa. Mas as coisas podiam ter sido diferentes. Então você coleta a informação e lambe meleca para desbloquear diálogos e opções escondidas para os dilemas, criando sua própria história e seu próprio diagrama de lamentações, onde a qualquer momento seu personagem poderá morrer. Matar. Matar enquanto morre. Ou morrer enquanto mata. Ou até a pior decisão de todas, a correta. Porque quando você pensar que fez o melhor final, o jogo dará tiros nos seus sentimentos e te fará pensar que você é uma péssima pessoa, não importa o que faça. Então, mesmo sendo pacifista ou querendo jogar só pra botar fogo em tudo, prepare uma caixa de lencinhos e venha para Detroit Become Human. Comente e diga seguido de sua frase que ela poderá ser narrada com essa voz super maneira. Por Demacia! Mamma mia, it's a me, Mario! Seu nome será Simba. Não se dá coração, se merece. Eu não sou viado, mas eu curto moda.